dia. Somos milhões que acreditam até o último segundo, milhões que apoiam e empurram o Palmeiras em qualquer circunstância. Se nossos craques fazem história, o mesmo acontece com a torcida que canta e vibra. Começamos o ano com 40 mil avantes e agora somos 80 mil. O torcedor avante é fundamental. E como o nosso time, ele é movido a desafios. Vamos juntos aos 120 mil avantes. Quando passarmos a marca dos 120 mil, sou eu, Abel Ferreira, que vou oferecer um presente. Faça sua parte, seja avante. Mais avantes, mais conquistas. 100% investido no futebol.